Na minha cabeça, com a casca de babosa. Eu tirei a heroína dela toda, entendeu? Aqui, ó. O vídeo parou. Tá bom? Vou mostrar pra vocês que eu tirei toda a heroína, tirei a babosa, depois eu vou mostrar a babosa. Ó. Já tô aqui só enxaguando, tá? Ó. A casca tá aqui, só a casca. Já tirei a heroína toda, tô enxaguando. Saiu, gente. O vídeo saiu. Infelizmente acontece isso. Quando não é o suporte que cai, é o vídeo que sai. Ó, a casca tá toda aqui sem heroína nenhuma. Entendeu? Agora eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu enxaguando, né? Meu cabelo. De novo. Porque parou. Tem que mostrar. Aí. Vocês vão fazer isso. Vai crescer seus cabelos. Olha aqui. Barba purinha. Mesmo vocês tirando a heroína toda, vocês vão enxaguar ela. Isso aqui é do meu cabelo, por quê? Porque eu ponho, depois que eu lavo ele, eu ponho creme, entendeu? Aí fica isso aí, ó, pra vocês verem, ó. Aí saiu todinho, só tá babosa aqui, ó. Você põe um tiquitinho de creme, assim, nas pontas. Por quê, né? Tem que dar. Ô, gente, isso aqui cresce demais. Dá um brilho nos seus cabelos maravilhoso. Eu adoro. Olha o brilho. Olha o brilho desse cabelo. Vocês tiram a heroína. Tô avisando pra não falar aí nos comentários. Você não falou que tinha que tirar a heroína. Tem. Tem que tirar a heroína. Deixa ela de molho um pouco. Ela vai ficar preta. Ela vai ficar preta. Vou provar pra vocês que ela fica preta porque eu guardei a água, tá? Eu guardei. Tanto que tem heroína na casca. A casca tem mais heroína do que tudo. Do que a babosa. Então, aqui, ó. Enxaguei. Já tava enxaguada. Eu só tô mostrando aqui porque parou o vídeo. Esfrega mesmo, ó. Vai crescer seus cabelos, parar de cair, parar de ter queda nenhum, arrebentado nenhum e crescer seus cabelos. Muito, ó. Olha o brilho desse cabelo. Agora eu vou pôr aqui. Meu olho. Eu vou pôr na toalha e não vou lavar, não vou. Eu só vou esperar secar e pronto, acabou. Não vou voltar com ele, não vou nada. Vocês vão fazer isso, olha o brilho. Vou levantar mais aqui. Olha o brilho. Entendeu? Olha isso aqui. Eu só vou deixar a toalha sugar um pouco, depois eu vou pentear ele, deixar secar naturalmente, vou dormir com ele. Entendeu? É isso que eu vou fazer. Essa água vai ser jogada fora. Tem gente que não vou usar, não. Isso aqui é jogado fora, vai jogar fora. A casca, a água, vocês vão ver escorrer ela ali. Vou jogar ela fora. Deixa eu pesar minha toalha direito aqui. A folga do Bob, gente. Cadê ele? Qual é a folga dele? Em cima do roupão do Roberto. Né, neném gostoso da mamãe? Que gosto de mamãe? Tá vendo? Agora eu vou mostrar a vocês. Eu jogando fora a água e jogando a casca fora também, tá bom? Água fora, ó. Eu lavei minha cabeça. É pra jogar fora. Cuidado que cai um ali. Muito cuidado, é perigoso entupir. Ó, a baba. Vai tudo embora. Nada mais essa barba aí, é isso aqui não. Não é nada. Isso aqui já era. Entendeu? Ó. Joguei fora. Agora eu vou jogar a casca fora, tá bom? Ah, mas eu quero ver você jogar essa casca fora. Tem gente que duvida de mim, gente. Eu fico muito invocada com isso. Nossa, Deus. Tem gente que duvida. Vai pro lixo. Vocês estão vendo o lixo aqui? Aqui, ó. O lixo, tá bom? Aqui, gente, é babosa. Peguei pra vocês verem. Vai, babosa. Eu vou deixar ela descansar um pouco aqui, depois eu vou pôr ela numa vasilha pra me congelar. Não tem problema ficar a casquinha assim, essas coisas não. Não tem problema nenhum, tá? Olha aqui.
Essa é a babosa. Pode durar até um ano congelada, não tem problema. Então, como agora tá demorando e tudo, então é isso, tá bom? Fica com Deus, se inscreve no canal aí, deixa o like pra mim, muito obrigada. Me ajuda aí, gente, que eu ganho minha praquinha aí, ganho meu dinheirinho. Muito obrigada, fica com Deus, Jesus abençoe. Tchau. Bom dia. Eu tirei toda a babosa, ó, tá toda aqui, não tem aloína mais nela, tá toda aqui limpinha, tá bom? Ó, toda aqui babentinha, ótima, maravilhosa. Muita babosa que o Roberto trouxe, graças a Deus ela achou lá no jardim que tava fazendo, entendeu? Agora eu vou mostrar pra vocês a casca, o que que eu vou fazer com ela. Ó, a casca tá de molho. Já cooptar. Essa água vai ser jogada fora. É aloína. Tá de molho aqui. Entendeu? Tá numa vasilha grande, ó. Mesmo, ó. A tampa daquela. Que tá babosa. Entendeu? É dessa vasilha aqui. Então, essa água aqui vai ficar aqui um pouco pra sair a aloína. E eu vou lavar a minha cabeça depois. Vocês vão ver a barba. Vou jogar essa fora. E vou pôr outra água e vou lavar a minha cabeça. Meu cabelo, entendeu? Lavar não, vou enxaguar, porque vai estar limpo. Só vou passar ela. Vou passar com a cabeça limpa, por quê? Porque eu vou dormir com ele. Vai ficar maravilhoso. Eu já fiz isso uma vez aí no canal. Tá bom? Eu volto daqui a pouco. Vou esperar a aloína sair aí. Volto daqui a pouco. Obrigada. Escreve aí, deixa o coraçãozinho pra mim. Muito obrigada, Jesus abençoa. Tô segurando aqui, gente, o celular, porque meu suporte, eu vou contar vocês um caso, situação. Então, aqui tá a água suja, né? Suja de aloína, né? Que ela tá limpinha, isso aqui. É limpinha. Ó. Olha a barba. Tá saindo toda. Vocês vão ver a hora que eu voltar. Na hora que eu voltar com ela, eu vou lavar minha cabeça, tá bom? Daqui a pouco eu volto. Tirei toda a aloína, entendeu? Dessa casca de babosa, tirei toda. Tá limpinha a água, limpinha. Eu vou lavar minha cabeça com essa água, como é que tá babando. Olha como é que tá babando. Vou lavar minha cabeça com ela, entendeu? Vou mostrar pra vocês a babosa que eu tirei dela. Gente, que eu tirei, vou congelar, porque é muita, vou congelar ela, entendeu? Todas as vezes que eu precisar, vou descongelar pra mim fazer, passar no meu cabelo, pra crescer muito o cabelo, isso cresce demais o cabelo. Então, quando você tiver um pé de babosa, dá valor, porque a babosa é maravilhosa, tá bom? Agora vamos lá. Meu cabelo ainda tá com a toalha, depois vou mostrar vocês. Tá com a toalha ainda. Tô mostrando a aloína que tava nela. Olha aqui. Eu tirei. Falei, vou mostrar. Vocês lembram que eu falei que ia mostrar a vocês? A aloína. Cheio de baba, ó. Ó, cheio de baba. Tá bom? Peguei fora. Então, assim, gente. Joga fora, mostra. Porque as pessoas duvidam da gente, entendeu? Então, eu tô mostrando aí que eu joguei a aloína fora. Seu pano aqui, gente, fica aqui. Ai, meu Deus, eu vi a faca, eu tava tirando, né, a babosa. Que tá bagunça na mesa, que eu gravo coisa pra mim ainda, voltar, tal, tal, um monte de coisa. Então, é isso, gente, tá? Mostrei. Vou pôr ela aqui pra poder sair o amargo. Vocês vão fazer isso aqui. Meu sabão. Eu faço, deixa aí até o fim, faz isso aqui, deixa ela aí um pouco, depois vocês vai e lava, normalmente, sai o amargo rapidinho, tá bom? Fica com Deus, Jesus abençoa, deixa o like pra mim aí, muito obrigada, faz isso aí, eu não vou voltar com ele, que eu vou dormir com ele, que é muito bom, é maravilhoso, já tirou toda a aloína, vocês vão jogando fora.
Fica com Deus aí, beijo, tchau. Só esperar agora secar, tá com a babosa, ó. Tirei toda a água com a toalha. Só, gente, não faz assim não, esfrega não, tá? Ó, agora é só esperar secar e pronto, e com um abraço. Gente, obrigado, Jesus abençoa. Muito obrigada, fica com Deus. A babosa ainda tá aqui, ó. Ela ainda tá aqui ainda. Entendeu? Espero secar um pouquinho, tá? Ela tá molengona pra me poder congelar. Vou pôr na vasilha e me congelar. Muito obrigada. Inscreve no canal. Olha o tamanho que tá o cabelo. Usa babosa, usa babosa. Fica com Deus. Muito obrigada por tudo, entendeu? Que Jesus abençoe. Deixa o like pra mim. Aperta o sininho pro YouTube entender que eu não sou um robô. Sou uma pessoa. Pra ele poder mandar aí, né, notificação pra você, senão não chega também. Muita gente fala que não chegou nada pra mim, mandar e tudo e tal. E aí, pra mim ganhar um dinheirinho também, ganhar minha praquinha, que é meu sonho. Muito obrigada, fica com Deus, faz aí. Isso aqui é maravilhoso. Isso é maravilhoso pro rosto. Gente, pro corpo, pra tomar, nós tomamos aqui, você sabe. A gente, eu vou gravar de novo na Roberta. Nós tomando isso aqui, vocês vão ver. Toma. Vocês vão ver, tá? Jogo fora de jeito nenhum. Nada. Não jogo fora. Então, Jesus abençoe, fica com Deus. Tchau. Esse pessoal tá falando que eu tô falando baixo. Mas eu não tenho dinheiro pra comprar microfone também agora. Vou ter que arrumar meus dentes. Tenho que receber pra arrumar meus dentes. Tô precisando de arrumar meus dentes. Meu dente tá horrível, tá me irritando. Tchau, fica com Deus. Inscreve aí no canal.